você já fez uma seleção de peças, tá? Então vou preparar agora para embarcar. Em seguida eu vou fechar o fardo. Agora eu pego o nome do destinatário. Junto com a nota e nome do destinatário agora. Valeu. A Gol, então, autorizou o envio da mercadoria. Autorizado, é um protocolo aqui, onde a gente tem um número operacional para a gente estar rastreando pelo site da Gol, tá? Então vamos conferir a mercadoria. É importante vocês estarem se inscrevendo no nosso canal do YouTube para sempre estarem recebendo novidades, né? O catálogo atualizado, é só clicar aqui e inscrever-se, tá? Então vamos lá, você digita no Google Gol Cargo, né? Então, aqui nesse rastrear encomenda, clique aí, vai abrir. Então, aqui ó, conhecimento aéreo, né? É o mesmo que está escrito lá na nota, veja. Não precisa colocar o 127, né? Porque ó, 127 já está. Digite só o restante da nota. Vamos lá digitar. Vamos consultar agora. Abriu uma nova pasta, onde lá embaixo, vamos ver. Aqui. Esse metálico já consta no site, né? 16 quilos. Se não der, o Porto Martins, tá? Para Rio de Janeiro, tá bom? Então espero que vocês tenham entendido bem. E não se inscreva, dê um joinha aí no nosso canal e se inscreva para sempre estar atualizado nas nossas novidades. Tá bom? Fica aqui no aguardo.